gente, tudo bem com vocês? Estou de volta para mais um vídeo. E no vídeo de hoje, como vocês viram aí no título, dá uma organizadinha aqui na casa. Eu vou também resolvi cuidar de mim hoje, da casa, né? Não sei se vocês fazem isso, mas hoje eu preciso dar uma organizada na casa e também preciso dar uma hidratada no meu cabelo. Eu quero colocar uma máscara também no rosto. Queria também descolorir meus pelinhos, gente, que tá precisando já. Então é isso, eu espero que vocês gostem do vídeo de hoje. Tem muita coisa para fazer, tem roupa para lavar, quero dar uma aspiradinha aqui no chão, quero lavar o banheiro, enfim, vou organizar a casa e vou fazer um mini spa day. Vou mostrar para vocês aqui como que tá a situação aqui. Arrumei a cama ainda, ó, preciso arrumar a cama, que tá uma bagunça. Aí quero passar um paninho aqui também, ó, que já tá precisando, tá sujo. E aqui no banheiro eu preciso lavar, né? Vou tirar aquele tapetinho lá pra lavar. Nesse quarto aqui mesmo é só mais aspirar mesmo e passar um paninho. Aí aqui na sala, gente, não tem muita bagunça também, mas eu quero colocar o tapete ali no chão, pra ficar mais bonitinho, né? Vou colocar o tapete peludinho até o outro chegar. E no chão é só dar uma aspirada também, passar um mopzinho. E aqui na cozinha, gente, tem loucinha para lavar, loucinha para guardar. Aqui é a carne moída que eu tirei, ó, para ir descongelando para não poder fazer o almoço. E fogão também para limpar. E aqui, ó, a toalha e roupa de cama para lavar. Vou começar aqui colocando já a máquina para ir lavando as roupas, né, enquanto eu faço as outras coisas. Vou colocar aqui a roupa para lavar. E em seguida eu vou fazer um pré-shampoo no meu cabelo. Gente, agora eu vou fazer aqui um pré-shampoo no cabelo. E hoje eu vou pôr glicerina, porque meu cabelo tá muito seco. Olha as pontas disso. As pontas tá muito feia. Tá muito rala também, então hoje eu tô cuidando disso também. Pra não piorar, né? Então eu vou usar a glicerina hoje. No cabelo, né? No pré-shampoo. É isso, gente, ó, vou usar aqui uma tampinha de glicerina com um pouco de máscara, dessa aqui da Scala. Eu vou colocar aqui, ó. Coloquei 3 colheres de máscara. Pra uma tampinha de glicerina, gente. Agora é só misturar e aplicar no cabelo. Acho que não tá dando pra vocês verem. Ó, agora eu vou dar uma misturadinha aqui. E a consistência fica assim mesmo. Eu acho que eu já fiz vídeo aqui no canal de como eu faço, mas pra quem tá chegando agora, né? Aí eu vou aplicar nas pontas do cabelo, no comprimento e nas pontas. Gente, o pré-shampoo, ele ajuda muito o cabelo. Principalmente o meu, ó, que tá ficando ralo por causa da progressiva. Ajuda muito nas pontas. Amigas, apliquei aqui o pré-shampoo, colocando aqui boa no banheiro, pra ir agindo, sabe? Até eu lavar ele, que eu acho que fica mais fácil assim pra lavar. E eu acho que eu vou pôr uma blusa por cima desse top aqui, pra ficar melhor. Aqui, ó, minha, que boa. Agora eu vou colocar aqui, ó. Essas partes.
Colocando aqui, ó, também esse papo pra ir agindo pra chegar a hora de lá. Dá um pai, vou deixar aqui. Já coloquei ali coisa no banheiro, como vocês viram. Agora partiu arrumar essa cama e organizar a cozinha, né? Porque a sala e os dois quartos é mais passar aspirador e passar um mop. Então é mais prático, né? Então bora lá arrumar essa cama. Amiga, já dei um jeito aqui, ó, na louça. Lavei as coisinhas também do fogão e coloquei ali. Agora, né, vamos pro chão, aspirar o chão e depois, por último, eu vou lavar o banheiro. Então é isso, bora lá. Amigas, finalizei aqui a organização e tô acabada, né? Vou tirar esse pré-shampoo agora. Nossa, tô toda molhada, gente. Já dei uma organizadinha em tudo, tá tudo brilhando, graças a Deus. Tudo limpinho. E é isso, gente, agora eu vou me cuidar, né? Porque hoje é sexta-feira e amanhã eu vou trabalhar, né? Já adiantei tudo, né? Pois a roupa ainda tá lavando.
E agora eu vou tirar esse pré-shampoo, né? E fazer uma hidratação no banho. Quero também passar uma máscara no meu rosto. E eu ainda tenho que fazer almoço. Então é isso, gente. Vou voltar aqui já com o banhozinho tomado. Então bora lá, né? Tomar um banho, tirar esse suor. E ficar plena depois da faxina. Gente, já tomei um banho. Agora eu vou passar esse negócio aqui no meu cabelo. Deixa eu ficar aqui, porque senão vai entrar a claridade da janela. Vou passar esse negócio aqui, ó, no cabelo. Eu não vou passar secador nem chapinha, mas vou passar, né? Gosto de passar ele toda vez que eu lavo o cabelo. Pior, né? Eu queria fazer minha unha e minha sobrancelha, mas não sei se vai dar tempo, gente. Limpar meu rosto. Gente, vocês também fazem isso? Eu sempre faço pra poder render meus algodão, né? Vou passar esse cesto tônico aqui, ó, no rosto. E agora, vou passar... Eu queria passar argila, gente, mas confesso que eu tô com meio preguiça de passar argila. Porque tem que misturar e tudo. Vou passar essa máscara aqui, ó. E eu vou ver se eu coloco a faixinha. Porque senão vai sujar meu cabelo tudo. Coloquei aqui, gente, a faixinha, que eu acho que fica melhor pra aplicar. Gente, passei aqui já. E enquanto essa máscara seca, eu vou fazer minha unha, né? Aproveitar que eu tô com coragem e já fazer minha unha. Ai, gente. Ai, não ficou bem passadinho, gente. E é isso, né? Agora vamos lá fazer minha unha. Acordei super cedo hoje. Acordei super animada. Uhul, vou trabalhar amanhã, né? Então já, ou eu acordava animada hoje, né? Porque como eu vou ter só o domingo, quero ficar de boa com meu boy, gente. Então, tô fazendo tudo hoje. Vou fazer minha unha agora. Eu vou só tirar a cutícula mesmo da mão. Olha minha mão cheia de negócios da máscara. Vou tirar só a cutícula mesmo e... A unha do pé eu vou tirar também, vou pintar de branco. Não vai ser nada demais, que eu nem sei fazer unha, gente. É mais uma gambiarra mesmo pro final de semana. Gente, eu vou fazer aqui na sala mesmo. Vou ficar aqui no chão, no tapetinho. E é isso, né? Bora lá fazer essa unha. Nem coloquei nada pra amolecer minha cutícula, né? Porque o tanto de louça que eu lavei, lavei banheiro, limpei a casa. Fia, aqui tá tudo mole já. Amiga, já fiz minha unha, já tirei também a máscara, ó, deixa eu ficar aqui que tá ruim a iluminação. Já tirei a máscara também. Ah, já comecei a fazer almoço também. Agora eu vou passar esse negócio aqui no rosto, ó. Passar meu sérum e já mostro pra vocês, tá? Como que ficou. Eu não pintei a unha, só fiz mesmo. Tirei a cutícula e o esmalte. Vou deixar ela respirar um pouquinho. Cortei a minha unha da mão, porque vocês sabem, eu não posso pintar a unha, porque eu trabalho com alimento. Então eu só tiro a cutícula do jeito que eu sei, né? Onde passei aqui meu sérum. Passar meu protetor solar.
Gente, tô fazendo uma receita, tô testando uma receita, na verdade, que eu vi na internet. Eu vou já mostrar pra vocês. Não sei se vai dar bom, né? Mas vamos ver o que vai dar. Nosso rosto ficou outra coisa, gente. E agora eu vou passar meu cacau. Então é isso, gente. Bora lá terminar de fazer almoço, né? Que agora mesmo tem que trabalhar. Amigas, ó, coloquei aqui, ó, batata, um pouco de batata que eu tinha aqui pra cozinhar. Coloquei aqui também, ó, uma carne moída já pra refogar. Eu gosto de deixar ela bem fritinha. E quando ficar pronta aqui, eu mostro pra vocês como que eu vou montar, tá bom? Esse prato. E eu vou deixar a receita aqui na descrição também, caso vocês queiram fazer. Gente, ó, a batata já cozinhou. Aí aqui a carne também já refogou. Tô fazendo um pouquinho de arroz. Agora eu vou pegar essa batata aqui, ó. E vou colocar... Ah, vou usar esse por aqui mesmo, que já tá suja. Ó, vou colocar a batata aqui dentro. E vou amassar assim, ó. Gente, não sei se vai dar bom, né? Mas, aparentemente, na receita lá tava muito top. Vou misturar toda essa batata com a carne moída. Ó, vai ficar tipo uma pastinha, sabe? Pra poder dar liga pra carne. Vai misturar até ficar assim. Depois de tudo misturado, agora eu vou colocar na travessa. Ó, vou colocar aqui, ó, a mistura. Eu acho que minha travessa é muito grande pra pouca carne e batata, mas é a que temos. Ó, agora a gente vem, espalha aqui a carne, ó. Bem espalhadinha. E melhor parte, gente. Agora eu venho com a mussarela. E vou colocar aqui, ó, em cima. Tudo que vem mussarela, gente, eu acho que não tem como ficar ruim, né? Coloquei a mussarela aqui. Agora eu vou colocar essa mussarela pra derreter. Enquanto isso, Brasil, vou lavando essa louça, né? Já ficou pronto, ó, tá aqui. Agora eu vou partir aqui pra vocês verem como que ficou. Peraí. Ó, ele fica assim, ó. Fica tipo um escondidinho. Só que não sei o gosto ainda, né? Vamos ver como que ficou, né? Já coloquei arroz aqui também no meu prato. Tinha feito um pouco de arroz. Amigas, agora é a melhor hora, né? Provar pra ver se tá bom. Ai, gente, é tão bom ter uma mesa pra comer. Muito bom. Tem gostinho de escondidinho de carne moída, gente. Amigas, acabei de colocar aqui meu tapete, ó. Aí ficou assim com o tapete. Eu coloquei até as almofadas ali, gente. Eu tirei as almofadas. E ficou assim agora, ó, com o tapetinho. Eu acho que ficou faltando alguma decoração ali, né? Mas afastei o sofá também, ó. Um pouquinho. Gente, tô aqui respondendo os comentários de vocês. E tô vendo que a maioria das pessoas não gostou da minha mesa. Gente, eu amei minha mesa, achei ela tão bonitinha. Eu achei que ficou tão bonitinho, gente. Mas vamos ver agora, quando o outro tapete chegar, né?
Pode ser que combine mais. Mas, de qualquer forma, né? Agora tem uma mesa. Muitas pessoas não. Eu vi um comentário, tava respondendo um comentário agora, do amiga que falou assim que se fosse branca ficaria mais bonita. Então, lá nesse site que eu comprei, eu até que queria uma branquinha, sabe? Mas não tinha. A mais clarinha era essa. Mas é isso, gente. Por enquanto vai ficar assim, porque, nossa, era minha vontade de ter uma mesa, gente. Gente, então é isso. Brincadeiras à parte. Vou encerrando o vídeo por aqui. Espero muito, muito que vocês tenham gostado. Beijinhos e até o próximo vídeo. Tchau!